Você mesmo que tem fantasmas na casinha dos fundos? Mais ou menos, fui eu que deduzi. O que pergunta? Não é nada. É que essa coisa de fantasma nem existe, vamos fazer outra coisa, vai. Patrick, não vai me dizer que você tá com medo. Não, eu só não quero perder meu tempo. Você é tão medroso que dá até vergonha de ser seu amigo, cara. Nada pessoal, eu só quero ganhar o prêmio Nobel. Supondo que o Lemo funcione, quais as chances dos fantasmas escaparem? Se você tiver comida, é melhor ficar do lado de fora. Não. Eu vou com você. Não, só saiu correndo de um rato morto. Ele tava morto? Tava. Então, talvez o meu ai é que teu pai não funcione. Você quer dizer ratoeira, né? Sei lá, vai que o fantasma do rato ainda não tá ali. Vem, me ajuda. Não, sério? Sério.